Olá, galerinha! Tudo bem? Vamos relembrar a nossa lenda da canoa virou que a gente aprendeu aqui na escola? Então vamos lá, quero ver quem vai cantar comigo, hein? A canoa virou, foi deixada ela virar, foi por causa do jardim que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o jardim lá do fundo do mar. Oi! Quem aí quer ouvir uma história? Vamos ouvir uma história? Era uma vez uma folha de papel que andava por aí muito triste, até que um dia ela encontrou uma menina. A folha ficou muito feliz por encontrar uma menina. Então ela disse para a menina assim: Menina, eu queria muito ser um barquinho de papel, é o meu sonho. Então a menina disse que ia ajudar a folha e teve uma ideia. Eu já sei, folha, eu vou te dobrar ao meio. O que você acha, folha, de ser uma cabaninha? Mas a folha não queria ser cabana, a folha queria ser barquinho de papel. Então a menina dobrou a folha mais uma vez. Olha, o que você acha de ser um livrinho? Olha, as crianças adoram livros. Não, eu não quero ser livrinho, eu quero ser barquinho de papel. Então a menina dobrou a folha outra vez. Olha, folha, o que você acha de ser uma casinha? Olha que casinha mais fofa! Não, eu não quero ser casinha, eu quero ser barquinho de papel. Então a menina dobrou a folha mais uma vez. Folha, o que você acha de ser um chapéu de soldado? A folha não gostou da ideia, porque ela queria mesmo era ser barquinho de papel. Então, a menina dobrou as pontinhas da folha. Folha, o que você acha então de ser um copinho de pipoca? Criança também adora pipoca, né? Mas a folha não gostou da ideia. Ela queria mesmo era ser um barquinho de papel. Então a menina dobrou ela mais uma vez. Folha, e o que você acha de ser um copinho de água? Todo mundo vai poder usar você. O que você acha? Não, eu não gosto dessa ideia de ser copinho. Eu quero mesmo ser barquinho de papel. Então a menina teve uma ideia. Ela puxou a folha e a folha virou um barquinho de papel. Olha que lindo que ficou. O barquinho ficou tão feliz e agradeceu muito a menina, porque agora ele podia navegar lá nos rios e nos mares. E acabou a história. Tchau, pessoal!